Olá, meninas. Então, finalmente chegou o momento da gravação dessa videoaula desse shortinho que muita gente vem me pedindo há muito tempo, né? Por que que os meus shorts não ficam com aquele fundo gigante que a maioria dos shorts blogueirinha ficam por aí? Então, vamos gravar a videoaula desse shortinho aqui agora, tá, meninas? E a princípio, eu quero logo falar para vocês o tipo de linha que eu utilizo. Tipo de agulha, tudo direitinho para não ficar dúvidas, ok? Olha, a agulha que eu utilizo é essa aqui, ó, a Anne 1.75. Ela é maravilhosa para esse tipo de linha, Anne ou Cleia. Só que a Cleia, gente, a gente usa ela em duas pernas, tá? Muita gente não sabe ainda desse processo de que aqui do fio, aqui do meio do novelo, quando ele tá novinho lá, você tira daqui de dentro com essa agulha, ó, com muito jeitinho, você insere a agulha e puxa lá de dentro que você consegue tirar o início do novelo, tá? E aí você vai utilizar uma linha aqui de dentro e a outra linha aqui de fora, ó, do novelo, tá? E aí você vai usar o fio nessa espessura, porque os dois juntos dá exatamente essa espessura aqui, ó. Certo? Tá dando para ver direitinho? Ó, os dois fios. Então, por que que eu prefiro utilizar a linha Cleia em dois fios do que a Anne, que já vem nessa mesma grossura? Porque o efeito visual, gente, é maravilhoso. Inclusive, nessa peça aqui, eu tenho as duas linhas juntas, Anne e Cleia. Olha a diferença aqui, ó, da Cleia, que a gente vê dois aqui, ó, os dois fiozinhos para a Anne, ó. Talvez você não note tanta diferença, mas o efeito visual é muito diferente da Anne para a Cleia. Mas se você tiver a Anne e a Cleia, você pode juntar as duas que dá o mesmo efeito. Aliás, a mesma grossura, né, do fio Atex de 295 da Anne, ela fica muito igual à Cleia com os dois fios, tá bom? Então, a agulha é essa. E a linha, eu recomendo vocês usarem a linha Cleia em duas perninhas, tá bom? Essas cores aqui, porque a Cleia, ela além do número, ela tem o nome, né? Da cor. É a cor castanha, essa mais escura. Essa mais clara é a cor areia. E o branco, certo? E outra coisa, meninas, que eu já quero logo dizer para vocês de início. Me perdoem se vocês acharem que eu tô falando demais e não tô logo indo direto à aula. Mas eu acho que essas explicações são fundamentais. Principalmente para vocês que estão iniciando agora. A linha, ela é muito importante no tamanho que vai ficar o seu short. Por exemplo, se você decidir usar uma linha mais grossa do que essas, como por exemplo a Charme, o seu trabalho vai ficar maior. Então você tem que fazer menos carreiras, certo? Então eu recomendo para vocês fazerem exatamente com a Cleia para a gente ter o mesmo padrão, tá bom? De pontos. Esse shortinho aqui, eu fiz ele no tamanho M. E no tamanho M, eu fiz 18 carreiras. Contando dessa do início aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, me perdoem. Esse eu fiz no 17. Mas geralmente, o tamanho M, eu faço com 17 ou 18 carreiras. Se eu achar que é um M assim, mas que a pessoa é um pouquinho mais cheinha, eu faço com 18. Se eu achar que a pessoa é um pouquinho mais magrinha, eu faço com 17, para encaixar bem no corpo. Mas isso aqui também você pode fazer na medida do quadril com a fita métrica, por centímetros. Você tem que medir somente o quadril, o seu quadril ou o quadril da sua cliente. Por quê? Porque o quadril é a parte mais larga. O short passando pelo quadril, depois a gente ajusta na cintura com o cordãozinho, ok? Eu vou ensinar para vocês fazer tudo isso, o cordão, o tassel, certo? Porque esses aqui são detalhes no acabamento que fazem toda a diferença. E eu quero ver vocês brilharem com a produção de vocês e ganharem dinheiro realmente vendendo as peças de vocês, assim como eu ganho meu dinheiro vendendo as minhas peças.
Gente, eu tenho tanta encomenda que eu recuso muitas vezes, porque, por exemplo, agora para o mês de julho, as pessoas queriam muitos shorts para ir para a praia, mas não pediram com antecedência, então eu não tive como pegar todas as encomendas. E eu tento passar para outras pessoas, mas poucas pessoas sabem fazer com a mesma qualidade que eu faço, daí as pessoas, os clientes não querem. Então, o que eu quero é capacitar vocês para vocês trabalharem muito bem e ganhar o dinheiro de vocês, tá bom? Então vamos lá. No caso da medida por centímetro, se for um quadril de 100 centímetros, dando um exemplo, se for um quadril de 100 centímetros, você vai pegar e diminuir dessa medida 20 centímetros. Então você vai fazer um quadril só de 80 centímetros, sendo que vai ser 40 centímetros um lado do shortinho e 40 centímetros o outro. Eu já fiz aqui uma metade para adiantar, vou mostrar aqui para vocês, que é a mesma que qualquer cliente quer, mas eu estou fazendo. Esse vai ser G, tá? Então, é isso. Aí o que que acontece? Esse lado aqui, ó, eu tô fazendo ele com 40 centímetros. 45 centímetros. Porque ele vai ficar 90 centímetros, certo? Porque a medida do quadril dessa cliente aqui era 110. Então, eu diminuí 20 centímetros e tô fazendo 90 centímetros de quadril. Aí você perguntava, mas por que você tá diminuindo tanto? Porque tem elasticidade, olha, gente, ele tem muita elasticidade. Se você fizer ele do tamanho do quadril, quando ele molhar, a linha pesa e vai ficar puxando o fundo para baixo, vai ficar cedendo muito e a peça vai ficar larga na pessoa. Então, se você quer agradar a sua cliente ou você quer fazer para você uma peça que fique perfeita, diminua 20 ou 25 centímetros, tudo bem? Mais um passo concluído de explicação. Agora nós vamos dar início à nossa aula. Tá? Muita atenção para a gente fazer tudo muito bonito, sem problemas de execução, tá bom? Eu vou começar com essa linha aí no tom castanha, a mais escura. Você pode começar do mais escuro para o mais claro, do mais claro para o mais escuro, isso fica a seu critério, tá bom? Então vamos lá, meninas. Eu vou começar com o anel mágico, tá? Porque eu acho bem mais prático trabalhar com o anel mágico. Como faremos o anel mágico, então? Você vai pegar o seu fio, prender aqui, ó, entre o polegar e o indicador, e vai dar aqui um giro, ó, no seu dedo, nos seus dois dedos. E aqui você vai cruzar, ó, você vai passar por cima, lá pro outro lado, ó. Entendeu? Aí você vai inserir a sua agulha aqui, entre os dois fios, e vai, ó, simplesmente puxar esse fio de trás aqui pra frente. Dá uma rodadinha assim na sua agulha, ó, um ângulo de 180 graus e puxa o seu fio aqui, ó. Pega o fio e laça, puxa aqui para dentro. Gente, isso aqui é o anel mágico. Se vocês não conseguirem fazer a princípio, olhem e reolhem, tentem, tentem até conseguir, porque é muito importante você saber fazer esse anel mágico para você começar todos os seus trabalhos redondos, como tapetes, tá bom? Então vamos lá. Aperta bem aqui o seu pontinho. Daí a gente vai dar início aqui, ó, fazendo três correntes. Uma, duas, três correntes. Agora, lace o seu fio, venha aqui dentro do anel mágico e faça mais um ponto alto. Essas três correntes já equivalem a um ponto alto. Então, aqui automaticamente nós já temos o nosso primeiro bloquinho de dois pontos altos. Esses bloquinhos serão intercalados por duas correntinhas. Aí, repito, dois pontos altos. Aqui dentro desse anel mágico, nós faremos quatro bloquinhos de dois pontos altos, intercalados, ó, por duas correntinhas. Aí, duas correntinhas. Novamente, eu venho aqui dentro do anel mágico e repito, dois pontos altos. Duas correntinhas. E novamente, dois pontos altos. Meninas, fiquem bem atentas para esse início, para você fazer realmente somente os quatro bloquinhos, ó. Um, dois, três, quatro. Aí aqui você só repete aqui suas duas correntinhas, puxa aqui nesse fio, ó, e fecha o seu anel mágico, que fica perfeitamente lindo, fechadinho. Daí você vem, ó. E confere aqui, ó. Sabe as três correntes que a gente fez para subir? Você confere.
Uma, duas, aqui na terceira, você insere a sua agulha e pega lá atrás, ó, e puxa de uma vez, fazendo assim, um ponto baixíssimo e fechando essa sua primeira carreira, tá ok? A partir daqui, a gente vai começar carreiras de ida e volta. Ó, você faz, sobe três correntinhas. E faz mais uma de separação, porque é essa correntinha de separação que faz esse buraquinho aqui, ó, que dá esse espaço para esperar a carreira seguinte, tá bom? Ó, três correntinhas, uma de separação, então quatro correntinhas no total. Aí você vem direto aqui no seu bloco, aqui no seu leque. E aqui dentro você vai repetir leque sobre leque. Gente, todos os leques desse trabalho você vai repetir leque sobre leque. Você vai fazer duas dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Esse é o nosso leque, tá bom? Concluído aqui o leque, a gente faz uma correntinha apenas de separação entre os bloquinhos. Você só vai usar duas correntes. No meio do leque, só no leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos nos leques, como eu tô repetindo agora aqui, ó. O leque novamente. Saindo do leque, é sempre uma correntinha de separação, tá bom? Isso aqui é que vai dar a perfeição, a simetria no seu trabalho. Aí aqui é outro leque, você vai repetir novamente leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Saindo novamente do leque, você faz apenas uma correntinha. Aqui você vem, ó, nesse ponto nós temos dois pontos altos. Nesse segundo aqui, ó, você entra aqui nele e faz o seu ponto alto, o último ponto da carreira, tá? Agora você vai fazer três correntinhas. Então, meninas, aqui eu subo três correntinhas, laço o meu fio e eu giro aqui o meu trabalho, ó. Giro ele pro avesso, aí eu venho aqui dentro desse espacinho e sigo fazendo um ponto alto. Aí, uma correntinha de separação. E volto aqui dentro do leque, ó, e repito novamente leque sobre leque. Gente, tá dando para entender, né? Tranquilo, bem simples e sabendo que esse processo aqui de repetição vai ser o trabalho inteiro assim. É só isso, somente isso. Tá bom? Então, ó, dentro do leque, novamente, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Daí, saímos do leque, só uma correntinha de separação, viemos aqui, ó, dentro desse espacinho e repetimos dois pontos altos, uma correntinha de separação e novamente leque sobre leque. Estamos aqui na terceira carreira. Eu, como vou fazer o tamanho G desse short, eu vou fazer quatro carreiras no tom castanha. Se você for fazer o tamanho M, você pode parar por aqui, na terceira, tá bom? Que é para o seu trabalho não crescer muito, não ficar muito largo. Você simplesmente pode diminuir as quantidades das carreiras aqui. Para fechar, por exemplo, aqui, se for tamanho M, você pode fazer exatamente nesse desenho aqui, que vai dar 17 carreiras, certo? Nesse aqui, como eu vou fazer aproximadamente umas 20, então eu tenho que aumentar a quantidade dessas carreiras para poder manter o desenho com a quantidade correta de carreiras. Entenderam? Gente, olha, o canto dos passarinhos aqui é frequente, viu? Ignorem. Daí, repetindo aqui o processo, leque sobre leque. Meninas, eu espero muito que você esteja entendendo, tá? E como aqui tá muito ventilado, pode ser também que tenham chiados aí nessa gravação. Mas é o que temos, tá? Aqui, ó, é a última, o último ponto da carreira, certo? Quando você sai do leque aqui, você faz uma correntinha e vem direto aqui. E aqui, gente, vocês confiram, ó, um, dois, na terceira correntinha, você insira aqui sua agulha e faça um ponto alto.
Vocês viram que aqui, ó, esse canto aqui já ficou livre, porque agora ele vai crescer só para os lados, tá bom? Aí, para vir para a próxima carreira, você suba novamente três correntinhas, mais uma de separação. As três correntinhas são equivalentes, as três primeiras são equivalentes a um ponto alto, e essa correntinha aqui é a separação, tá bom? Aqui, vocês notem que na carreira anterior, a gente terminou ela com pontos, com um bloquinho de pontos, né? Então, nessa, a gente começa com o espaço já, ó. Não tem erro, é só prestar atenção nisso. Uma correntinha é um espaço, na outra é o bloquinho. Nessa é o espaço, na próxima já é o bloquinho, tá bom? Para vocês não confundirem, para o trabalho de vocês ficarem perfeito, vocês têm que notar que assim como termina um lado, o outro também tem que ficar, como nesse caso, ó. Na carreira anterior, foi bloquinho, né? Então, eu concluí ela aqui, ó, também com bloquinho. Essa aqui eu tô começando com espaço, então aqui eu também termino ela com espaço, tá bom? Então, vamos lá dar continuidade aqui na nossa aula. Novamente, dentro do leque aqui, no caso, você repita leque sobre leque, que é um leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Saiu do leque, somente uma correntinha. Venha aqui no seu espacinho e conclua novamente blocos, tá? Dentro de cada espaço, um bloquinho de dois pontos altos, uma correntinha de separação. Agora, você vem aqui novamente nesse leque e repita o processo. Então, meninas, é esse o processo do nosso short. Leque sobre leque, nos espacinhos, os bloquinhos de dois pontos altos e uma correntinha. Eu tô concluindo essa carreira aqui, que eu acho que vocês já entenderam bem. Vocês que já são crocheteiras profissionais ou que sabem fazer os pontos e já fazem algumas peças, com certeza já entenderam muito bem. Eu só tô explicando mais detalhadamente, porque tem muitas meninas que não têm experiência nenhuma e querem muito aprender esse shortinho, tá? Então, tenhamos também um pouco de paciência com elas, né, para que elas possam aprender, porque nós também um dia já fomos aprendizes, né? Então, ó, aqui eu vou encerrar a minha carreira e eu vou mostrar para vocês uma coisa muito interessante. Olha, eu vou encerrar aqui da mesma forma que eu comecei lá, né, com o ponto alto, ó, fazendo o bloquinho aqui, tá bom? Aqui, ó, eu já cortei a minha linha. Uau, eu cortei muito grande. Meninas, a cada corte de linha, vocês deixem pelo menos isso, ó. Tá bom? Pelo menos isso, ó. Uns cinco dedos. Tá bom? Porque aqui, essa linha aqui, depois nós vamos usar para arrematar com agulha, tá bom? Vamos colocar em fela na agulha e arrematar tudo pro nosso short ficar perfeito e não ter perigo de soltar no futuro. Olha o que é a coisa interessante que eu quero mostrar para vocês. Vocês estão vendo esse bloquinho aqui, esse trabalho aqui já, ó? Esse aqui é aquele padrão dos shorts que a gente vê por aí. Que a gente vê marcas famosas como a Crochê... Ah, eu não prefiro nem falar nomes, né? Pra não... Mas as marcas famosas, vocês sabem. Olha aí, ó. Como fica. Gente, fica asa delta. Olha só. Sobe aqui, ó. E olha o tamanho do fundo que já vai ficando. Olha a diferença desse meu processo aqui de produção. Onde ele vai ficando retinho, retinho. Aqui nós temos, ó, uma, duas, três, quatro carreiras. Exatamente da linha Cleia também, ó. Mesma coisa, mas olha a diferença do tamanho. Vocês estão entendendo a dinâmica aqui, o porquê que a minha fica perfeito, meu shortinho? Que ele fica reto aqui, ó. Ele não passa isso tudo que essa outra passa, esse outro formato. E não fica esse fundo grande, porque olha só, em quatro carreiras a diferença do tamanho do fundo. Agora você imagina em 20, né? Então é isso, meninas. Muita explicação, né? Mas é necessário para a gente poder fazer a peça certa. Muita conversa, mas iremos agora para a ação, de fato. Então é isso. Só mais uma coisa. Aqui, por que que ele fica com fundo grande? Porque o bloco aqui é de três pontos altos, ó. O leque aqui do início é de três pontos altos. E o nosso é de dois. Tá bom, meninas? Então, é isso. Agora, a gente vai trocar de cor. Eu vou usar agora essa corzinha aqui, areia, tá?
Cor maravilhosa, né, gente? Nude, maravilhosa. Eu amo essa cor. Para mim fazer a troca aqui das linhas, eu também deixo um pedaço por causa do arremate, tá? É muito importante que vocês deixem um tamanho bom. Aí eu só venho aqui, ó, faço aquela laçadinha inicial mesmo, a simples, que a gente sempre começa os trabalhos. Daí eu observo muito aqui o lado. Esse lado aqui para mim é o direito, é o lado que eu comecei, né? Então eu vou continuar o meu trabalho aqui por esse mesmo lado direito, ó. Eu venho aqui com a minha agulha, eu laço ela assim, ó, dou uma laçada como se eu fosse fazer realmente um ponto alto. Aí eu já venho aqui, ó, confiro um, dois. Na terceira correntinha, eu insiro a minha agulha e já faço isso, ó, menina. Já vou direto pro ponto alto, ó, fazendo um ponto alto. Deu para entender, né? Aí aqui eu sigo normalmente o meu trabalho. Eu venho aqui, como aqui é um espaço, eu já faço aqui o meu bloquinho, ó. Tá? Aí faço uma correntinha. Mais um bloquinho de dois pontos altos, uma correntinha e repito leque sobre leque. Então, meninas, é esse o processo. Eu creio que vocês já entenderam como é a dinâmica. Agora vai ser só repetição, tá bom? Então, eu não tenho necessidade de mostrar para vocês carreira, porque a gente vai fazer um vídeo muito longo sem necessidade, tá bom? Eu já dei uma adiantada aqui nos meus. Olha. Eu já fiz um lado, como eu mostrei para vocês, já, né? E aqui eu já dei uma adiantada nesse aqui. Então, eu fiz mais três carreiras no tom nude e fiz o branco. Mas o que eu quis mostrar para vocês é isso, ó. Vai ficar vários fios aqui, ó, durante todo esse trabalho, tá? Aqui eu já arrematei tudo, mas eu vou mostrar para vocês exatamente como eu fiz o meu arremate, para vocês terem um trabalho perfeito, tá? E seguro, com a garantia de que não vai desmanchar. Então, meninas, eu fiz mais essa carreira aqui, as duas carreiras de branco, e agora eu vou repetir exatamente igual esse lado aqui que eu já fiz. Por quê? Porque os lados têm que ser iguais. Se você fez três carreiras desse nude nesse lado, no outro lado também. Se você fez duas de branco desse outro lado também, porque as duas carreiras do short elas têm que ser idênticas, tá bom? Gêmeas, univitelinas, tá ok? Então, eu vou continuar aqui o meu trabalho, vou terminar esse meu lado, vou seguir exatamente esse desenho aqui que eu fiz, tá bom? E vocês vão fazer os de vocês aí. E quando vocês concluírem o de vocês, os dois lados, só uma coisa que vocês têm que ter em mente. Quando você chegar aqui, ó, na penúltima carreira, que nesse caso da minha aqui vai ser nessa cor castanha, um lado eu concluo toda. Faço as 20 carreiras, tá pronto esse lado. Esse outro aqui eu vou fazer, vou repetir essa sequência, vou repetir. Quando eu chegar na penúltima carreira desse outro lado, aí eu já vou voltar com vocês, porque eu tenho que mostrar para vocês que nessa última carreira dessa outra peça aqui que eu tô fazendo, nós vamos fazer a emenda do short, tá bom? Mas vou dar mais uma explicaçãozinha aqui, fazendo ainda mais uma carreira, tá bom, meninas? Que é para não ficar dúvida nenhuma, que eu quero ver vocês craque nesse short. Então vamos lá. Eu vou fazer aqui mais uma emenda, deixando aqui o meu fio, certo? Pro arremate. Ó, faço aqui um girozinho, seguro aqui em cima desse E, que se torna um E, né, gente? Aí pego aqui, ó, meu fio, ó, segurando em cima do E, puxo aqui e faço aqui a minha laçadinha, tá? Laçadinha maravilhosa para começar nossos trabalhos. Daí eu venho, dou uma laçadinha aqui, ó, na minha linha, seguro firme. Gente, eu seguro firme. Eu pego essa linha aqui e seguro aqui nesse dedo, pra ela ficar firme, dura mesmo. Daí seguro também aqui nessa outra mão, firme também, pra linha não ficar molenga. E aí sim, eu venho aqui com toda a segurança, com todo o apoio na minha mão e insiro aqui, ó, em cima desse ponto alto da carreira anterior. Aí eu já subo, ó.
fazendo um ponto alto, gente. É muito prático a gente fazer assim, tá bom? E outra coisa que eu prefiro fazer assim, porque essa linha aqui, ó, ela já fica aqui para cima. Se eu fosse começar aqui com um ponto baixo, ela ia ficar aqui embaixo, junto dessa, e na hora de arrematar, fica mais fácil aparecer montinhos de linha, certo? Então, assim é bem mais prático, tá bom? Aí, se aqui eu tinha um bloquinho, agora eu vou ter um espaço, ok? E para esse espaço acontecer, eu tenho que fazer uma correntinha. Venho aqui dentro do meu espacinho e faço novamente um bloquinho de dois pontos altos. Uma correntinha, novamente um bloquinho de dois pontos altos. Então, menina, vocês vão repetir esse processo durante todo o trabalho de vocês, durante a quantidade de carreira que vocês vão ter que fazer, tá bom? Se vocês quiserem fazer esse shortinho também só numa cor, ele fica bem menos trabalhoso, porque ele não tem tanta emenda, né, com essa troca de cores, porque ele é muito trabalhoso.